Alaide Guimarães, audiência pública para tratar da questão da nucleação aconteceu na manhã desta segunda-feira. É, chegando ao final agora, os encaminhamentos que foram tirados, foi muito eufórica a participação da população também. Como é que a senhora avaliou? Boa tarde. Eu vou falar. O momento foi positivo, né? É a oportunidade em que nos reunimos com as nossas comunidades, poderes executivo, legislativo e judiciário. Representantes das nossas escolas e assim, foi um momento inicial de repensarmos esse processo. Nos comprometemos agora de ir a cada comunidade escolar, zona rural, conversarmos, dialogarmos e vermos, na verdade, o que é melhor para a nossa educação, para as nossas famílias, enfim. Mas considerado um momento bastante positivo. Professor, no momento agora ficou definido que o processo de criação foi suspenso? O processo continua sendo pensado. Agora, o que se autorizou as nossas escolas? Irem iniciando o ano letivo para que não ocorra mais comprometimento do tempo pedagógico, né, das nossas crianças, da aprendizagem das nossas crianças. E assim, a gente continua junto às nossas comunidades, claro, conversando, dialogando, já nessa perspectiva de que até o próximo ano novas resoluções sejam tomadas nesse sentido. Mas assim, nós já pedimos às nossas comunidades, os nossos professores, gestores, para dar início às aulas, né, em suas comunidades, em suas escolas devidas.